Oi, oi, Pandinho! Sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui no quiz da Natasha Panda, feito pelo Matheus Gamer. Porque, pessoal, esse quiz aqui atualizou. Então, nós vamos jogar aqui nele. Então, já deixe o seu like, se inscreva aqui no canal e bora lá conhecer esse mapa, pessoal. Olha aqui, ó. Quiz da Natasha Panda, gente. Que chique! Tire prints com o panda, gente. Vamos tirar um print aqui com o panda? Pera. Vou fazer uma selfie aqui, ó, com o panda. Pera, eu tenho que vir do outro lado. Aqui, ó. Selfie com o panda, ó. Hashtag selfie com o panda. É isso aí, gente. Vamos lá, então. Deixa eu ver o que tá escrito aqui. Oi, meu nome é Matheus, criador desse quiz. Tomara que goste do mapa. Você sabe tudo sobre a Natasha Panda? Será que vocês sabem, pessoal? Não sei. Comentem embaixo as respostas antes de me mostrar pra vocês. Tipo, eu perguntei ali, daí vocês comentam. Eu acho que é tal, tal, entendeu? Vamos divulgar o mapa para a Natasha. Estou aqui. Esse quiz não tem checkpoint. Essa música não tem direitos autorais, mas se quiser tirar, é só diminuir o volume. Ok. A ideia de a gente se vestir com a minha roupinha, mas eu já tô com ela. E aqui tem meu canal, procure por Matheus Gamer Roblox. O primeiro que aparecer é meu canal. Então, gente, bora lá começar aqui. Quais séries a Nath gosta? La Casa de Papel, Stranger Things e Pretty Little Liars ou Riverdale? Gente, as minhas séries favoritas... Comentem aí antes nos comentários. As minhas séries favoritas são Stranger Things e Pretty Little Liars. Mas eu gosto de Riverdale também. Já La Casa de Papel eu nunca assisti. Qual foi o primeiro vídeo da Natasha, gente? O que, que será que foi? Olha uma pedra, que fofa. Parece a do Adopt Me. Só que versão fofa. Tudo bom? Tem uns Minecraft aqui, tem o Kogama, tem o Roblox. E qual que vocês acham que foi, gente? Ó, Minecraft não foi. Só que eu já jogava na época. O Roblox também eu já jogava. Mas o primeiro vídeo mesmo foi de Kogama. Qual é o maior sonho da Natasha? Ser rica? Ser atriz? Gravar com a Julia Manigal? Gente, acho que pelo quadrinho ali já dá de saber, né? É gravar com a Julia Manigal. Gente, é meu sonho. Eu já joguei com ela. Ela já gravou no meu quiz. Só falta ela gravar comigo, gente. Vamos torcer aí pra ela gravar comigo um dia. Natasha é criadora de qual quiz de sucesso? Ah, gente, esse é fácil, né? Quiz da Natasha Panda? Quiz Fantástico? Ou quiz da Julia Manigal? É o quiz da Julia Manigal. A Nath já gravou com o Lox? Sim, não sei. Sei. A resposta é... Sim, eu já gravei alguns vídeos com o Lox pro meu canal e pro canal dele, gente. Qual o nome completo da Natasha? Esse é difícil, gente. Esse poucos sabem. Mentira, bastante gente sabe. É Natasha Santos da Rocha? Natasha Silva Gonçalves? Ou Natasha Melo Moreira? É Natasha Santos da Rocha, gente. Sou uma rocha. Que data a Natasha criou o canal? 5/1/2016? 6/1/2016? 7/1/2016? Gente, essa pergunta é meio difícil, mas é 5/1/2016, gente. O canal já tem... Peraí. 17, 18, 19... Já tem 4 anos, pessoal! Já tem 4 anos de canal! Vamos lá para a próxima pergunta. A Nath já gravou com os dois marmotas? Não, sim, não sei. Ó, gente, os marmotas... Sim, gente, eu já gravei com os dois marmotas bem lá no início do canal. Tá, vamos lá. Qual é o jogo favorito de Roblox da Natasha? Mip City, Flee the Facility ou Murder Mystery? Olha, gente, eu gosto de todos, mas acho que o meu favorito... Na verdade, eu não sei qual é o meu favorito. O Mip City não é, o Flee também não é. Acho que é Murder. Deixa eu ver se eu acertei. Acertei! Qual é o nome do grupo de Roblox dela? Pandinhas Oficial? Pandásticos Oficial? Turma Pandástica? Gente, essa é fácil também. Pandinhas Oficial. E entre no meu grupo Pandinhos Oficial, gente, que lá tem várias roupinhas pra vocês comprarem. Quem puder comprar vai estar ajudando muito. Quando a Nath começou a jogar Roblox? Final de 2014, final de 2015 ou final de 2016? Batata! Batatas! Eu gosto de batata, gente. Olha que batatona bonita e kawaii. Ai, gente. E foi em final de 2015, gente, que eu comecei a jogar Roblox. Que dia e mês a Nath fez aniversário? 7 de agosto? 7 de julho? Ou 7 de junho? Uma dica, gente, é 7. Será que ficou mais fácil?
é 7 de junho. E esse ano eu faço 16 anos, pessoal. Tô ficando velha aqui. A Natasha tem Instagram e TikTok? Sim, gente. Eu acabei respondendo aqui. Sim. O meu Instagram é @natashapandooficial. E o meu TikTok é natashapanda com um H no final. Vai estar aparecendo aí na tela, pessoal. Então me sigam lá. Quem tiver que eu vou ficar muito feliz. Natasha já mostrou o rosto? Sim, não ou talvez. Já, gente, inclusive foi esse vídeo aqui, ó. Foi de Murder e também tem um de Tower e um de Fleet of Facility. Então, sim, já gravei com o meu rosto. Qual é o animal favorito da Natasha? Cachorro, panda ou cabra? É cabra, né, gente? Claro, aquelas. É panda, gente. Olha esses animais que fofinhos que tem aqui. Qual é o nome dos cachorros da Natasha? Meu Deus do céu, Matheus. Você sabe até o nome dos cachorros. Meu Deus do céu. Apolo e Duke, Billy, Floquinho ou Polenta e Bob? Gente, vocês sabem essa? Nos vídeos, às vezes, um deles invade, que no caso é o Polenta, gente. Quieto, Polenta! Polenta e Bob. Polenta ama latir. O que o João Coffee é da Natasha? Inimigos. Nossa, namorados ou melhores amigos? Namorados. Nossa, tem inimigos. Que pesado, gente. Meu Deus. E aqui, o que é isso? Ah, tem badge, gente. Que legal. Vou pegar. Peguei. Yay. E aqui, ó. Parabéns, você chegou no final. Deixa o like favorito no mapa. Pegue sua badge e pegue sua badge. Gente, chegamos no final. Aqui tem uns brinquedos. O que que tem aqui também? Tem comida. Tem uma TV com o meu fundo do meu canal ali. Tem umas mesinhas. Tem uns quadrinhos do meu canal, gente. Muito legal. Amei o quiz, Matheus. Arrasou muito. E aqui tem o meu nome, Natasha Panda. Gente, muito legal. Mas, pessoal, eu vou ficando com o vídeo de hoje por aqui. O link do mapa vai estar aí na descrição. Então é isso. E até o próximo vídeo. Tchau!